Olha, vou ser bem sincero aqui. As pessoas mais tirânicas, posso dizer psicopatas, são aquelas que, com um sorriso no rosto, falam com uma fala aveludada as coisas mais terríveis. Isso eu, inclusive, expus quando o ministro Silvio veio aqui e disse para ele: olha, tua fala aveludada não esconde quem você é. E eu estava certo, né, pelo visto. E aqui, e repassei todo aqui o vídeo aqui do que o deputado anterior estava falando para as pessoas aqui, dizendo que o coração dele sente partido de ver essas pessoas aqui, e logo após, diz que essas pessoas são criminosas e golpistas. Ou seja, isso é um cinismo tão grande com uma pessoa que perdeu, uma pessoa que está aqui esperando ser votada e por culpa deles, a obstrução deles, não está sendo colocado aqui. Eles amam dizer que a fome tem pressa, né? A justiça também tem pressa. Mas nesses casos, como eles não conseguem enxergar seres humanos, porque eles desumanizam os seus opositores, isso é feito durante muito tempo. Porque nós não somos seres humanos, Manhattan. Nós somos bolsonaristas, nós somos opositores, nós somos fascistas, nós somos genocidas, extremas direita. Isso é o que eles fazem conosco. Por isso que ele é uma mentira e por isso que ela sentiu. E por isso que ela aqui se exaltou ao dizer isso. Agora, é inacreditável como a esquerda ela consegue fazer isso com uma pessoa que perdeu um marido. Amanhã é aniversário da Norda. A Norda, ela é esposa do Nelson, que está preso há 1 ano e meio sem audiência de instrução. Tem um filho de 6 anos, chamado João. E a Norda está grávida nesse momento. Amanhã ela vai passar o aniversário dela sem o seu marido, que está preso há 1 ano e meio sem audiência de instrução. Não há uma prova sequer contra esse cara. Isso daqui, assim, é deplorável ser colocado a vida dessas pessoas por conta de negociada de presidência da Câmara ou qualquer coisa que seja. Eu só quero reforçar esse ponto aqui e dizer que esse tipo de cinismo, de canalice, de psicopatia, de que olhar para uma cara de uma pessoa e dizer meu coração está quebrado, mas o teu marido é criminoso, merece toda o nosso repúdio e todo também a voz dessas pessoas, porque elas não podem falar aqui, mas nós podemos. É isso que eu queria deixar claro aqui, me solidarizo a todas essas pessoas, tenham uma paciência, eu sei que é difícil, mas tenham uma paciência, porque eles não têm nada, a não ser o cinismo deles, mas nós temos tudo, que é o povo e o nosso Deus. Obrigado, presidente. Logo depois da minha fala, eu vi aqui um deputado da esquerda defender com tanta veemência a democracia. E na fala dele, ele disse exatamente o contrário do que disse aqui agora o deputado Kim Kataguiri. Ele disse que nessa democracia podemos sim criticar ministros de Estado, podemos criticar aqui o STF, o que é uma inverdade, já dita aqui pelo deputado Kim Kataguiri. Como é que você faz numa situação onde alguém que deveria apenas julgar, é ele que faz denúncia, é ele que faz a investigação, é ele que julga e é ele que te condena? E principalmente numa situação onde essa mesma pessoa é vítima. Que nome se dá isso, senão uma ditadura? A pior de todas, a ditadura do judiciário, como já disse o grande jurista Rui Barbosa. Rui Barbosa dizia assim, a pior de todas as ditaduras é a ditadura do judiciário, porque contra ela não tem a quem você possa recorrer. O dia de ontem, o dia de hoje aqui na Câmara, marcou a gente com muita tristeza. Nós vimos agora há pouco aqui a esposa do Clezão morto sob a tutela do Estado, preso no dia 8 de janeiro, sem ter cometido nenhum tipo de crime. Ela acabou aqui se alterando porque foi atacada por um deputado de esquerda que a provocou. Eu fico imaginando o que pensam os meus amigos, meus companheiros aqui do parlamento de esquerda. Eles, quando tentaram o poder contra o nosso país aqui, todo mundo sabe que houveram entre eles terroristas, que eles explodiram carros de bomba, houveram mortes. Todas as vezes que as instituições eram atacadas, antes de 8 de janeiro, por eles, pelo MST, que são seus puxadinhos, por Black Blocs e todos mais, eles sempre saíram na defesa dizendo, não, são pessoas que estão lutando pela democracia. Aqui no STF, mais de 40 policiais sofreram ataques físicos, alguns deles em estado crítico, pelo MST, que tentou invadir o Supremo Tribunal Federal, e não se tem notícia de ninguém condenado a 17 anos por isso. O parlamento brasileiro já foi atacado inúmeras vezes, já quebraram o parlamento várias vezes pelo pessoal da esquerda. Nenhum deles, se tem notícia, que está preso até o dia de hoje. Mas eu tenho aqui na frente do meu computador a foto da dona Dalgisa, uma senhora de 64 anos.
64 anos, condenada a 16 anos. Ela não foi condenada, querido deputado, ela não foi condenada à prisão, foi condenada à morte. 80 anos, tem outras pessoas lá com mais idade do que ela. A esquerda sabe que não houve tentativa de golpe, mas para manter a narrativa, eles destroem a humanidade que há dentro do coração de qualquer ser humano. Eu disse agora há pouco e repito aqui, para mim faltava algumas pessoas da esquerda um cérebro sadio, mas falta eles também um coração humanizado. São seres humanos, podem não ter a mesma ideologia de vocês, mas têm filhos, têm mães, têm pais, têm tios. Temos o Clezão morto sob a tutela do Estado. Foi pedido para ele, ao juiz, que pudesse soltá-lo para que ele fosse atendido dentro de um hospital. Não concederam isso a ele. Que nome se dá a isso? Que porcaria de golpe foi esse que não tem um tanque de guerra, que não tem uma arma, não teve uma bala, uma munição, um projétil solto? Que golpe de Estado foi esse que não houve interferência de nenhuma nação internacional? Que golpe de Estado foi esse feito com 3, 4 mil pessoas? Pessoas que estavam desesperadas. Dê outro nome, a própria justiça já dá um nome a eles, foram pessoas que cometeram um tipo de crime, um crime menor, vandalismo, mas atentado democrático ao Estado de Direito, ou atentado ao Estado Democrático de Direito, isso é demais. Eu entendo a fúria do ministro Alexandre de Moraes, a quem eu peço data vênia nesse momento para falar o que eu vou pensar, eu entendo a fúria do ministro. Imagine você ascender ao cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal, onde ninguém pode tocar mais, porque quem poderia é o Senado, mas o Senado se sente coagido, se sente refém. Então quem poderia tocar é o Senado, e nunca tocou. Agora imagine, você ascende a esse poder, você tem dinheiro, você tem nome, você tem fama, você tem tudo. Você só não tem condições de ir num ambiente que tem 5 pessoas. Você não consegue ir num restaurante, você não consegue andar na rua, você não consegue ir no aeroporto, você não consegue ir para um outro país, porque lá você é atacado pelas pessoas, pelo seu próprio povo, pelo povo brasileiro que enxerga o mundo de um outro ponto de vista. Eu enxergo, eu sei que o ministro Alexandre Moraes está sofrendo, mas ele não pode usar isso para se vingar das pessoas. Ele tem que entender que essas pessoas têm vida, ou pelo menos tinham antes disso. São pessoas que não tiveram passagem pela polícia. São pessoas que não atacaram ninguém, nunca roubaram, nunca mataram. Estão pegando 16, 17 anos de cadeia. Com a anuência dos deputados de esquerda que estão, que usam de uma narrativa, como eu disse, cruel, não tem coração, não tem pensamento em seres humanos. Querem apenas a justiça cega. E justiça cega não é justiça. Isso é uma tirania. Então eu deixo aqui o meu desagravo, meu pedido de perdão às famílias que tem os seus entes queridos ainda presos em 8 de janeiro, porque nós, como parlamentares, infelizmente, nós não podemos fazer nada. A não ser denunciar, e até quando denunciamos, somos atacados. Imagino que eu descobri pela imprensa que eu estava sendo monitorado pelo ministro Alexandre de Moraes. Descobri pela imprensa, nos dados que vazaram, nos 6 gigabytes que a Folha de São Paulo trouxe à tona. Eu, deputado Marco Feliciano, eu sou um homem conservador, porém, não sou extremista, sou uma pessoa de equilíbrio. Desafio qualquer pessoa que procurar uma nota onde eu tenha dito um palavrão. Eu, sendo monitorado pelo ministro Alexandre de Moraes, descobri isso pela imprensa. Ora, o que é isso? Que medo é esse? Por que fazem tudo isso? O deputado da esquerda, que havia agora há pouco se pronunciado, disse que assim, olha, tome cuidado, porque isso pode trazer um problema para a democracia. Pode sim, hoje é conosco, amanhã será com vocês. Acordem. Então, nessa questão do dia 8 de janeiro e da questão da votação daqui da anistia, que nós viemos para cá para isso, e vocês da esquerda impediram, fica aqui o meu sentimento de impotência, porque nós não conseguimos avançar no assunto. Sobre a PEC 8, ela foi provocada também. Provocada por quê? Porque este poder aqui, o poder legislativo e o poder executivo, perderam forças. É natural, isso acontece com o próprio corpo humano. Quando um dos sentidos falta ao ser humano, quando falta, por exemplo, a visão, os outros sentidos são aguçados pela lei da sobrevivência. Uma pessoa que não enxerga bem, ela ouve mais do que as pessoas e tem um olfato maior. Na tripartição de poderes, ensinada por Montesquieu, os poderes têm que ser independentes, porém harmônicos. Mas não há harmonia no país. Não há harmonia por quê? Porque o Supremo Tribunal Federal, infelizmente, exerce um poder acima do dele. Nós já falamos aqui sobre ativismo judicial. E tudo isso aconteceu por culpa da esquerda também. Porque a esquerda aparelhou todas as instituições, inclusive o STF. E o que é que eles fazem? Tudo que é votado aqui nessa casa, eles judicializam. Todas as vezes que nós aprovamos qualquer coisa aqui, eles debocham da gente. Vamos judicializar e lá a gente vence. Eles já têm certeza que vão vencer lá.
Por quê? Porque as pessoas que estão lá têm o mesmo pensamento deles. Então só existe uma forma de fazer alguma coisa, é começar a limitar os seus poderes como a PEC 8. Por isso ela tem o meu voto pela admissibilidade dela. Tantas coisas já passaram por lá, tudo por conta da força da esquerda. A esquerda, com todo respeito a alguns esquerdistas que eu conheço como pessoa, mas a ideologia da esquerda, ela é leprosa, ela é um câncer, ela destrói, ela mata, ela é cruel, ela destrói famílias, ela destrói pessoas e ela deixa presos pessoas inocentes, somente para se manter a bandeira maldita da esquerda. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado. Gostaria de deixar claro que as opiniões e informações apresentadas aqui são de responsabilidade exclusiva de seus autores. Como criador deste conteúdo, não me responsabilizo por consequências. Pesquise e busque orientação profissional antes de decisões significativas.